Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR23, está na boca do povo, está na palma da mão. Para você que nos dá o privilégio da sua companhia, da sua audiência, todas as noites, das 7 às 7h30, você acompanhando aqui as informações da nossa região, também, é claro, do Brasil e do mundo. Vamos aos destaques agora do programa de hoje. Atenção, hein, o prazo de pedidos de isenção e redução do IPTU já estão em andamento, né? Muitas pessoas já fizeram, são mais de 1.600 pedidos, né, de isenção de IPTU, e é claro que nós vamos falar sobre esse assunto no programa de hoje aqui no JR23. Outro tema importante também você acompanha na edição de hoje aqui do JR23. Vamos falar sobre a injeção de mais de 59 milhões de reais na economia com o pagamento do 13º salário aos aposentados, que já começou. E no Mundo da Bola tem as informações da Francana, que vai para a decisão já a partir de amanhã contra o Rio Branco. Partida importante, a primeira partida da grande decisão lá direto de Americana. Você vai acompanhar também todas as emoções aqui na tela da TV que mostra você. Tem também o Campeonato Brasileiro, que já vive a sua quinta rodada nesse finalzão de semana. Tudo isso e muito mais a partir de agora no JR23. Basta olhar para o lado, ao longe ou no horizonte, para ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Uma nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação. Notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024. E vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Estamos de volta com o JR23, com muita prestação de serviço e utilidade pública para você que nos dá o privilégio da sua audiência. Vamos falar sobre benefícios, né? Redução, isenção de IPTU. Algumas pessoas têm aí o direito e esse prazo ele já começou. A Secretaria de Finanças alerta que os pedidos de isenção do IPTU para aposentados e pensionistas para o exercício de 2025 podem ser protocolados na Prefeitura. O procedimento é realizado o ano todo e os interessados deverão apresentar as solicitações até o dia 30 de outubro, mas é bom não deixar para a última hora. O benefício para as pessoas que recebem aposentadoria ou pensão, renda mensal vitalícia, amparo social do idoso ou para pessoa com deficiência, além de portadores de neoplasia maligna.
Para receber a isenção, o interessado deve ter renda bruta, pessoal ou conjugal, igual ou menor de R$ 2.792,30, ser dono de um único imóvel e nele residir. Já para portadores de neoplasia maligna, é necessário apresentar requerimento de isenção, assinado pelo proprietário do imóvel ou representante legalmente constituído, atestado médico com laudo pericial, renda bruta familiar menor de R$ 3.989,00, e essa solicitação também pode ser feita até dia 30 de outubro do exercício anterior, ou seja, até 30 de outubro desse ano, para o ano que vem. Vale lembrar também que os dados divulgados recentemente pela Prefeitura, mais de 1.631 solicitações de isenção do IPTU já foram feitas. Os pedidos de redução de 10% do IPTU também já podem ser feitos, com prazo limite até o dia 30 de outubro. A gente continua falando ainda também sobre informações importantes relacionadas aos impostos, né? Tem agora uma nova campanha que foi lançada pelo governo paulista e que alerta e orienta aqueles que são donos de automóveis com relação aí ao IPVA. É a campanha Lembrete do Bem, direcionada aos contribuintes do Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, ou IPVA. A iniciativa está a cargo da supervisão do IPVA, ligada à Diretoria de Arrecadação, Cobrança e Recuperação da Dívida. Consiste no envio de e-mails a contribuintes com avisos e orientações úteis, como o vencimento do imposto. Só para você ter uma ideia, cerca de 524 mil e-mails foram enviados entre 6 e 22 de fevereiro para proprietários de 463 mil veículos que não haviam realizado nenhum pagamento do imposto em 2024. Nessa etapa, foram excluídos da base de dados quem havia efetuado o pagamento da cota única com desconto ou da primeira parcela vencida em janeiro. Lembrando que foram enviados e-mails para quem tem aí valores de IPVA superior ou igual ao valor de R$ 2.000. E agora também falando sobre finanças, sobre dinheiro, agora uma boa notícia. O pagamento do 13º salário para aposentados e pensionistas, que começou há poucos dias, deve injetar mais de R$ 59 milhões na economia aqui de Franca. Nós temos aí as informações também para você que nos acompanha aqui no JE23. O Instituto de Economia da CIF prevê a injeção de R$ 59 milhões e 100 mil com essa primeira parcela do 13º salário. A antecipação, né, teve início na última quarta-feira e se encerra no dia 8 de maio. De acordo com o Instituto da CIF, cerca de 74 mil beneficiários locais serão alcançados. Em todo o Brasil, os beneficiários já podem conferir o extrato com os valores e datas de pagamento do 13º salário pelo aplicativo Meu INSS ou pelo site gov.br. A consulta também pode ser feita através do telefone 135. As ligações podem ser feitas, inclusive, das 7 da manhã até as 10 horas da noite. Falando agora também em trabalho, em oportunidades de emprego, dados apontam aí com relação à geração de vagas temporárias. Vamos lá, joga as imagens na tela do JE23 para você que nos acompanha, nos dá o privilégio da sua companhia. A projeção para o segundo trimestre é cautelosa. A Acertem celebra os bons números alcançados nos meses de janeiro, fevereiro e março desse ano. Dados apontam que foram geradas aproximadamente 780 mil vagas temporárias, um aumento de 6% em relação ao mesmo período de 2023. Assim, a associação espera uma estabilidade no volume de vagas temporárias ofertadas no primeiro semestre, em relação a 2023, quando foram geradas mais de 1 milhão e 200 vagas nos seis primeiros meses do ano passado. Claro que ainda falando a respeito de emprego, né? O desemprego, o Brasil tem registrado aí um alto índice ainda. Vamos acompanhar.
A taxa de desemprego no Brasil subiu para 7,9% no primeiro trimestre em relação aos três meses anteriores. O dado foi apresentado nesta terça-feira pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. O aumento entre janeiro e março foi de 0,5 ponto percentual, ante a taxa de 7,4% registrada nos últimos três meses de 2023. Mesmo com a recente elevação, este é o menor número para o período desde 2014, quando chegou a 7,2%. Na comparação anual, o dado se mostrou positivo. O desemprego caiu 0,9 ponto percentual no primeiro trimestre, em comparação ao mesmo período de 2023. O IBGE explicou que o aumento na taxa de desocupação entre janeiro e março foi puxada pelo aumento no número de pessoas em busca de trabalho, a chamada população desocupada, que cresceu 6,7% frente ao trimestre encerrado em dezembro de 2023. Cerca de 542 mil pessoas adicionais buscaram empregos no primeiro trimestre ante ao período anterior. Assim, o número de desemprego subiu para 8 milhões e 600 mil pessoas no período, contra 8 milhões e 100 mil no final de 2023. Para a coordenação de pesquisas domiciliares do Instituto, o aumento do índice foi devido a um movimento sazonal da força de trabalho, o que não anula a tendência de redução da taxa de desocupação observada nos últimos dois anos. É hora de intervalo, já já tem mais informações importantes aqui no JR 23, é só você ficar ligado. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Uma nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Estamos de volta com o JR23, trazendo informações também relacionadas à área da saúde, né? Um trabalho muito bacana que vem sendo feito aí durante essa semana pelo Hemocentro, né? Está se aproximando também, inclusive, as temperaturas mais frias do ano e a queda nos estoques, ela é sentida. E o Hemocentro de Franca está fazendo essa ação solidária nas dependências do Franca Shopping com a captação de doações de sangue para o banco da instituição. A equipe já fez o trabalho, né, ontem e anteontem também, lá no shopping, e amanhã, das 2 da tarde até as 5 da tarde, vai ter também um trabalho de cadastro de medula óssea. Os doadores não pagarão o estacionamento como forma de incentivar. O agendamento pode ser feito também pelo telefone 98215-1564. O Hemocentro de Franca fica na Avenida Hélio Palermo,
4181 no Recanto Itambé. E o horário de atendimento é de segunda a sexta, das 7 da manhã até a 1 da tarde. E no sábado, das 7 da manhã às 11 da manhã. Também é possível agendar doações em grupo no horário entre 1 e 4 horas da tarde. Agora, uma outra informação muito importante, né? Nós estamos no ano de 2024 e esse ano tem votação. Tem a festa da democracia, as eleições para escolha de prefeito, vice-prefeito e também dos vereadores. E os eleitores têm que ficar atentos. Os cartórios eleitorais, inclusive, vão ter um plantão para atender os eleitores dentro do prazo para regularização ou retirada do título eleitoral. O prazo final é até 8 de maio. As eleições municipais deste ano para prefeito, vereadores, serão no dia 6 de outubro. Para votar, os eleitores não podem ter nenhuma pendência com a Justiça Eleitoral. Os dois cartórios estão de plantão nesse final de semana, no sábado e no domingo, das 11 da manhã às 5 da tarde. A 46ª Zona Eleitoral fica na Rua Francisco Jorge, 2112, no bairro São José. Já a 299ª Zona Eleitoral fica na Rua Voluntários da Franca, 322, na estação. Esta é a oportunidade para que o cidadão possa regularizar o título, transferência de domicílio eleitoral ou retirar o primeiro título. Segundo os dados da Justiça Eleitoral, Franca conta com 248.901 eleitores e tem 36.852 irregulares. Então tem muita gente irregular e o prazo vence na semana que vem, na verdade. Então, na quarta-feira da semana que vem. Então, tem o plantão no final de semana, você pode aproveitar o final de semana. O alistamento e o voto são facultativos para os jovens de 16 ou 17 anos, mas obrigatórios a partir dos 18 anos. Mais um intervalo rapidinho e já a gente está de volta com o JR 23. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Thank you.
Mais emoção no Campeonato Paulista 4. Começa amanhã a grande final. A Francana já está, né? Já conseguiu o seu acesso. Aliás, durante essa semana nós tivemos aí um programa todo especial. Tivemos na terça, nós já fizemos uma homenagem aqui no JR23. Depois o Marcos Rogério apresentou na quarta-feira, né? Um programa, na verdade, todo especial do acesso da Francana à Série 3, né? Fica eternizado aqui também todo esse conteúdo, assim como todos os jogos que você acompanhou. E se você não pôde acompanhar na quarta-feira, né, passada, tá no nosso canal aqui do YouTube. Aí você pode rever todas as reportagens, pode compartilhar, né, também e vivenciar aí como foi esse programa muito bacana, né? É sobre o acesso da Francana ao Campeonato Paulista da Série A3. Mas ainda, agora os sonhos, eles se renovam, né? Os objetivos, e a Francana tem tudo para ficar com o título do Campeonato Paulista 4. E a primeira partida da final já acontece amanhã. Você vai acompanhar a transmissão aqui também na TV Franca. Está aí na tela para você. A Francana tenta coroar essa boa temporada com o título, né? A primeira partida acontece no estádio Décio Vita, lá em Americana, contra o Rio Branco. O primeiro jogo amanhã, 3 horas da tarde. E aí no Dia das Mães, no domingo, dia 12, 10h30 da manhã, um dia todo especial, final da competição do Paulista 4, valendo o título. Com certeza teremos aí o recorde de público novamente do campeonato, e a Francana enfrentando a equipe do Rio Branco, decidindo em casa e ainda tendo a vantagem também nessa fase por ter feito a melhor campanha durante todo o campeonato, tenta aí ficar com o título do Campeonato Paulista A4. Então, a primeira etapa, digamos assim, o primeiro capítulo dessa história, você vai acompanhar em detalhes amanhã, já a partir das 2h30 da tarde. É só você ficar ligado aqui na TV Franca, acompanhando com o Marcos Rogério todas as emoções de Francana e Rio Branco. Temos também o Campeonato Brasileiro, que vive a sua quinta rodada nesse finalzão de semana. Agitando, né? Os clubes muito agitados, Copa do Brasil, Libertadores, Sul-Americana, e final de semana tem Brasileirão. Joga na tela, vamos lá, para a gente ver os jogos que movimentam então essa rodada já a partir de amanhã. O Fluminense enfrentando o Atlético Mineiro, um clássico também. Corinthians contra o Fortaleza, Red Bull Bragantino e Flamengo, Cruzeiro Internacional. Esses são os jogos de amanhã. No domingo, o Atlético do Paraná encara o Vasco da Gama, Vitória da Bahia contra o São Paulo, Grêmio e a equipe do Criciúma, Cuiabá recebe a equipe do Palmeiras, o Botafogo encara o Bahia, e aí temos também o encerramento da quinta rodada, Juventude e Atlético de Goiás. Para a gente finalizar o programa, finalizar a semana também, temos aqui uma reportagem mais do que especial, as homenagens feitas ao eterno e sempre ídolo Ayrton Senna. Tricampeão da Fórmula 1 e considerado o melhor piloto brasileiro da história, Senna morreu aos 34 anos em 1º de maio de 1994, no circuito de Imola, na Itália, após perder o controle de seu Williams e bater contra um muro de concreto. Centenas de pessoas foram ao cemitério Parque Morumbi, em São Paulo, onde Senna foi sepultado, e depositaram flores, fotos e bandeiras brasileiras em seu túmulo. Faz 15 anos que eu tô aqui, que eu venho aqui. Todo ano, dia 1º de maio, eu uso capacete. Só dia 1º de maio. E, ele era fora do comum. Eu não tenho nem o que dizer, sabe? Sinto muita falta dele. Na verdade, minha mulher fala, né? Que você gosta de mim, mas amar você é o Ayrton Senna. E todo dia 1º de maio eu procuro sempre estar aqui presente para rever os amigos, recordar os bons momentos que passamos sempre juntos na telinha aos domingos com o Senna. Além das lembranças que seus fãs guardam como piloto, a boa imagem de Senna no Brasil continua muito viva graças ao trabalho realizado pelo Instituto Ayrton Senna. O brasileiro era conhecido por seu ativismo social e por defender a importância da educação e do combate à pobreza no país. 6 meses após sua morte, a família fundou o Instituto Ayrton Senna, presidido por sua irmã Viviane. Em 2004, foi reconhecido com o título de Cátedra em Educação para o Desenvolvimento Humano pela Unesco, algo inédito para uma ONG até então. É isso aí.
Final de programa. O JR23 volta na segunda-feira com mais informações. Um abraço, bom final de semana. Tchau. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe.